Iê, Obá, Olorum, Odupé, Odá, Odará, Iê. O negro não para no tempo, não. Suas origens vêm de Angola há um bom tempo. Sabotizil, Brasil, bem Brasil, no rio. Do verdinho, cabeça de negro, desfecho conforme vive o vento se mostra. Respeito pro povo, um ofenso universo. Protetor do Orum, que colheu o ouro. Ouro no Olorum vem do terreiro. O negro não para no tempo. Teve um tormento, a dor que é forte se sentiu lá dentro. Maracutaia lá do norte, mano, vai viver. Maracutaia segue a seco onde irá chover, sabe por quê? Negro não paga veneno, pode acreditar. Se você já sabe, há um bom tempo, ô negro, para um bom tempo, seja África, Brasil, brasileiro. Maracutá em toda parte, vejo no governo. Tem a CM, Lalau para deixar tormento. Tem muito tempo, pobre pagando veneno. Mesa Branca, Aruanda, que canta com fama, que manda mensagem ao canão. Ê, negro não para no tempo. Teve um tormento, a dor que é forte, se sentiu lá dentro. Maracutaia lá do norte, mano, vai viver. Maracutaia segue a seco onde irá chover, sabe por quê? Ei, um bebezinho tiririonã. Eu vi um bebezinho tiririonã. Faço o que faço há um bom tempo chegado. Eu tô com um carro parado, uma preta do lado, empapuçado de mato. Rica chegado, chega. Presta um cigarro, se pá, não pago besteira. Brasil, tô na palma, pandeiro não para. De Porto Alegre a Candelária, um bom tempo na praia. Porque o negro não para, não para, não para. Um bom tempo, o negro não para. África, veja o momento. Tipo Anastácia, Tereza. Relembra a mãe menininha. O cantuar pode crescer, sempre vai ter vida. Maracanã lotado, desastrado. Por isso já é sábado. Tudo que eu faço é torcer. Mas vai ver a trajetória do timão vencer. Periferia sofre em vida, mas tira um lazer. Quem é o defensor do Orum vai saber dizer? Quem é o protetor da guerra vai saber dizer? Rei, hey, negro não para no tempo. Teve um momento, um tormento, a dor que é forte se sentiu lá dentro. Maracutaia lá do norte, mano, vai viver. Maracutaia segue a sede onde irá chover, sabe por quê? Faço o que faço, não quero pedaço. Sou nego velho chegado. Talvez tô com mato, enlaricado, empapuçado, muita sede do lado. Chegando sempre, vejo um preto. Vou mandando um recado. Sabote, é, espera aí, que eu vou falar. Sabote, sabote. Sabote, vejo sim, quero dizer que vim do Brooklyn, surgi aqui, que reivindiquei, estou aqui porque um novo tempo vai poder dizer que é. Um novo tempo vai poder dizer que é sobre um passado, de um presente, de um tempo presente. Moleque de black, descalço, vou chapando coco, correndo no morro, aeroporto vivo, água espraiada, é assim.